fazendo mais um vídeo com a tag como fazer. E eu vou fazer o avião de papel que ele voa muito alto e muito bem. Então bora pro vídeo? Então, estou aqui com uma folha A4, papel ofício. A gente vai começar aqui dobrando pontinha com pontinha. Tem que ver, ó, se tá bem alinhado. Então, agora o segundo passo é a gente dobrar assim na horizontal. E, ó, tem que ser linha com linha e pontinha com pontinha. Então, ó, a folha ficou assim, com vários quadradinhos, né? A gente fez assim e assim. Agora a gente vai fazer assim, a gente vai pegar essa ponta aqui, vai vir pra cá. E lembrando que tem que ser, ó, direitinho. Então, ó, a mesma coisa. Aqui, ó, vai ficar assim. Agora a gente vai fazer a mesma coisa, só que com essa outra ponta. Pronto. Aí agora a gente vai virar a folha. Aí vocês estão vendo que ficou assim, ó, um monte de linha. Então, gente, a gente vai pegar essa pontinha e vai alinhar ela com essa linha. Ó, gente, ó, é pra botar por cima. E, ó, tem que ser linha em cima de linha, porque senão o avião, ele vai ficar, além dele ficar torto, ele não vai voar bem. Pronto. Aí agora a gente vai fazer a mesma coisa com essa ponta, só que com essa linha. Assim, ó. Estou errando. Ó, linha em cima de linha, não pode, não. Então, ó, ficou assim, essa aqui pra cá e essa aqui pra lá. E, gente, meu irmão, ele teve que me ajudar porque é meio difícil, sabe? Botar assim linha com linha, assim. E olha, se você não conseguir fazer, botar linha em cima de linha, pede ajuda pra alguém que saiba ou algum adulto, tá? Então agora, a gente vai... Ó, vocês estão vendo essa linha daqui, olha. Em cima da onde você dobrou, você vai pegar essa ponta e vai dobrar aqui. Linha em cima de linha. E agora o outro lado também. Pegar a pontinha e vai dobrar. Aí, agora a gente vai dobrar assim, ó. Ó, tem que deixar assim, ó, juntinho. Aí a gente vai pegar. Então, agora a gente vai pegar essa ponta e vai jogar ela pra cá. Aí, a gente vai mais ou menos, né, na altura, vamos supor, dessas pontas. Se passar não tem problema, só que não pode passar muito, ó. A gente tem que pegar essa ponta daqui e botar em cima dessa daqui. Certinho. Dobrando assim bem. Agora a gente vai pegar essa pontinha e vai levar até aqui no meio da linha. E aqui o outro lado também. Então, a gente agora vai pegar essa parte aqui que ficou e vai botar pra trás. E a gente tem que tomar cuidado aqui pra não entortar
Aí tem que ficar de olho aqui nas duas. Agora a gente vai pegar essa pontinha aqui e vai botar aqui. Lembrando, linha com linha. E vai fazer a mesma coisa aqui. Pronto. E agora, então, o avião ficou assim por dentro. Aí a gente vai virar assim. Aqui. Aí a gente vai. Então, agora a gente vai dobrar assim. Aí a gente tem que ver aqui, ó. Até onde a gente dobrar tem que ser até aqui pra não amassar. E também fica numa linha perfeitinha. Tem que tomar cuidado pra não dobrar muito. Aí do outro lado a gente vai fazer a mesma coisa, ó. Até aqui. Até aqui. Vai dobrar. Então, ó, agora, pessoal, a gente vai abrir assim. Aí, pra ele conseguir voar melhor, a gente vai fazer aqui meio que uma asinha. Mais asas pra ele voar. E agora eu vou... Deixa eu pegar aqui, pra eu poder fazer do outro lado também. Então, gente, ficou assim. Então foi isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e publique nas redes sociais. Até a próxima. Tchau!